Hoje vamos iniciar uma história com a rainha abelha tóxica. Isso mesmo, prestem bem atenção, pois essa história está muito legal. E se já estão gostando, peço a vocês que me ajudem se inscrevendo no canal e ativando o sininho das notificações. Esta abelha rainha está cuidando dos seus 3 ovinhos que estão prestes a nascer. Isso mesmo! Fiquem ligados até o final do vídeo, pois algo e surpresas irão acontecer. Já estou aqui faz um tempão e os meus filhotes ainda não chocaram. Por que será que eles estão demorando tanto assim? Eu sou mamãe de primeira viagem. Sou a rainha abelha. Tive que vir para esse local porque onde eu estava, onde eu morava, era em grupo com outras abelhas. Mesmo eu sendo a rainha, a guerra era imensa. E se eu estivesse com os meus ovinhos lá, com certeza eles seriam roubados de mim. Vou fazer o seguinte, vou colher algumas plantas aqui, algumas coisas aqui para quando os meus filhotes nascerem, com certeza eles tiverem que comer. Vamos lá? Eu sou a abelha rainha. Eu tenho certeza que onde eu morava em grupo, as abelhas de lá têm ódio de mim, porque eu fugi de lá. Eu fui embora e abandonei elas. Eu não estava mais aguentando. Todos os dias era uma briga. Lá todos os dias era uma briga diferente. As criaturas de lá é uma comendo as outras. Tive que trazer os meus ovinhos pra cá porque eu não estava aguentando mais. Com certeza, se aquelas abelhas em grupo ficarem sabendo que os meus filhotes estão prestes a nascer, é capaz delas virem ao meu esconderijo. Espero que elas não descubram onde eu estou. Eu sou uma rainha tóxica. Eu não vou deixar que nada de ruim aconteça com os meus filhotinhos. Estou aqui sobrevoando, procurando algo para alimentar os meus filhotes e a mim também. Mas eu estou de olho ali, ó. Estou de olho nos meus filhotinhos. Isso mesmo. Aquelas abelhas, elas são espertas demais. Mas vamos lá, né? Eu sei que aqui eu estou bem pertinho do meu esconderijo. É muito raro as abelhas ficarem em lugares altos. Mas eu não tive outra escolha. Eu tive que ficar em lugar alto. Isso mesmo. Vou beber um pouco de água aqui e vou ficar bem esperta, olhando lá pra cima toda hora. Aquele grupo de abelhas não vão conseguir me encontrar nunca. Eu nunca mais vou querer voltar com elas pra onde elas estão. Nunca mais eu vou querer voltar, de forma nenhuma. Essa abelha rainha tóxica, ela é bem decepcionada com as outras abelhas. Isso mesmo. Ela vivia em um lugar em grupo com outras abelhas. Quando ela ficou sabendo que ela iria colocar os ovos, ela deu um fora de lá. São invejosas outras abelhas. Só que uma das abelhas que estão lá é irmã dessa rainha abelha tóxica. E ela é do mal também, é irmã dela. Muito cruel. Mas algo até o final do vídeo vai acontecer, pois o grupo de abelhas estão à procura da abelha rainha tóxica. Vamos lá. Olha, estou vendo aqui uma carcaça de Dilophosaurus. Eu sei que vocês aí de casa vão falar, mas você é uma abelha, você não se alimenta de animais. Eu sou uma abelha, uma rainha abelha, galera. E eu me alimento de qualquer matéria em decomposição. Também, a maioria dos besouros também se alimentam em matérias em decomposições. Se alimentam também de madeiras. E a maioria são herbívoros também. Várias espécies de besouros se alimentam de vários tipos de coisas. E eu vou pegar essa daqui também para os meus filhotes, pois de qualquer forma eu tenho que acostumar os meus filhotes a se alimentarem do que eu quiser. Opa! Olha que criaturinha fofa, cara. Olha a coloração. Deixa eu voltar lá, cara. Deixa eu voltar pra saber se os meus filhotes já chocaram. Isso mesmo. Calma, filhotinhos. Eu vou colher algumas plantinhas também aqui, porque plantinhas são... Epa, não. Quase eu caio, cara. Plantinhas também é bem legal. São alimentos bem nutritivos, isso mesmo. Opa, ainda não nasceram. Estou muito preocupada com os meus filhotes.
Aqui estão o grupo de abelhas, isso mesmo. E elas estão à procura da abelha rainha tóxica e querem sequestrar os filhotes e matá-la também. Mas com certeza esse grupo de abelhas não vão conseguir, pois a abelha rainha tóxica é muito forte. Essa Pink aqui, ela é a irmã da abelha rainha e algo vai acontecer até o final do vídeo. Abelhas, temos que dar um jeito de encontrar a minha irmã. Ela deve estar por aqui em algum lugar, eu tenho certeza. Minha irmã, ela é muito esperta mesmo. Não é à toa que ela fugiu, escondido de nós, nos abandonou e ainda conseguiu encontrar um esconderijo, mas vamos conseguir encontrá-la. Ah, sim, vamos ficar aqui só de tucai, observando. E você sabe, temos que sentir o cheiro também. Nós sabemos muito bem o cheiro, conhecemos muito bem o cheiro da abelha rainha tóxica. Ela é a minha irmã e eu conheço muito bem as artes manha dela. Enquanto isso, já nasceram os pequenos filhotes da mamãe, abelha rainha tóxica, isso mesmo. Só que ela não perde por esperar, pois o grupo de abelhas junto com a sua irmã está à procura dela e de seus pequenos filhotes. Opa, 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 os meus pequenos filhotes nasceram, até que enfim. Se passaram horas e horas e finalmente já nasceram. Estou muito feliz. Eles acabaram de comer aquela matéria em decomposição, ou seja, o pequeno Dilophosauro, e agora eu esqueci de trazer plantinhas. Filhotinhos, ficam aí, a mamãe não demora. Ai, plantinhas por aqui tem, com certeza tem. Eu quero plantinhas nutritivas para deixar os meus filhotes bem nutridos. Isso mesmo, vamos lá, olha algumas plantinhas aqui. Olha aqui, aqui tem algumas plantinhas. Isso aí. Eu quero que os meus filhotes fiquem bem fortes, bem alimentados. E não quero também que nada de ruim aconteça com eles. Estou sentindo um pressentimento ruim, mas eu acho que isso é coisa de mãe. Abelhas, estou vendo a abelha rainha ali na frente. Conseguimos encontrá-la. Olha ela ali na frente. Venham, venham, isso, vamos. Encontrei a minha irmã. Olá, abelha rainha. Olá, abelha rainha, cadê você? Que é isso? Você, abelha rainha? Cadê você? Sumiu! Cadê ela? Meu Deus do céu, ela sumiu, abelha rainha. É o que você quer, irmã, comigo? O que vocês querem, abelhas, comigo? Eu já fui embora, eu já tinha vindo embora por causa de vocês mesmo. Por conta de vocês, da inveja de vocês. Por conta das brigas de vocês. Vão embora, eu não vou voltar. Esta abelha, Pink, a irmã da abelha rainha, ela enganou todas essas abelhas. Ela veio ao encontro da sua irmã, a abelha rainha, para pedir perdão. Prestem bem atenção no que vai acontecer. Irmã, calma, por favor. Eu vim aqui para te pedir perdão por tudo que eu fiz. Eu vim para poder ficar com você. Eu já não estava aguentando ficar lá sozinha com essas abelhas. Elas são briguentas, elas são invejosas. Por favor, irmã, me perdoe. Por favor. Pera aí, quer dizer que você nos traiu, Pink? Você veio à procura da sua irmã abelha rainha para poder ficar com ela e pedir perdão pra ela? Fizemos um acordo, fizemos um plano de matá-la e você veio para pedir perdão? Abelhas, a Pink nos traiu, vamos pegá-la! Não, nada disso, eu não vou deixar você machucar minha irmã! Tome aqui suas abelhas! A minha irmã está arrependida pelo que eu estou vendo. Vamos, irmã! Vamos acabar com essas abelhas inúteis. Venham, abelhas! Vocês estão fugindo? Tome aqui, ó. Sinto o meu poder bufante. Isso mesmo. Isso, acabe com ela! Vá! Vamos acabar com essas abelhas mentirosas. Abelhas briguentas. Vem a sua abelha aqui, ó. Aqui, ó. Tome aqui. Eu sou a abelha rainha, cara. Tome! Não vou deixar você fugir. Não fuja, não. Tome aqui! Nossa, cara, que é isso? Não tô conseguindo enxergar nada! Tome! Ai! Vamos, vamos! Em grupo a gente consegue, irmã!
Nós duas conseguimos, elas estão ficando feridas. Tome! E essa irmã, vamos acabar com elas? Tome! Eu não acredito que a minha irmãzinha, ela está arrependida. Vai! Isso, irmã! Vamos acabar! Ui! Volte aqui. Tome! Tome aqui, ó! Venham! Ai, essa fumaça que elas soltam também são muito tóxicas. Na verdade, a minha fumaça aqui é tóxica e não a delas. Tome! Isso! Estamos acabando com elas! Quase! Vamos! Irmã, finalmente conseguimos! Não acredito! Conseguimos! Irmã, eu tenho algo para mostrar para você. Venha comigo! Irmã, eu tenho algo para mostrar para você. Olha os meus filhotes! Irmã, venha ver os meus filhotes! Eles nasceram, olha pra isso, como eles são fofos. Irmã, ainda bem que você está arrependida de tudo que você fez. A irmã Pink está arrependida e quando ela viu esses três pequenos filhotes de abelha, ela ficou encantada. E agora está tudo bem, as duas vão cuidar muito bem desses três filhotinhos que precisam de cuidados. E se vocês gostaram dessa nova história e querem a continuação, já deixa muito like nos vídeos para eu entender que vocês querem mais. Se inscreva no canal e ativa o sininho das notificações. Até as próximas e beijos!